Bom dia, segundona com tudo. Bora começar a segundona com tudo, hein? Não aceito menos que isso. Linda do jeito que é, da cabeça ao pé, do jeitinho que for. É, e só... Isso que é dedicação, ó. Mesmo com a perna zoada, tô aqui no CrossFit, tá lá a Flavinha também. Sem parar, gente, sem parar. Eu encontro várias pessoas falando, ah, mas ela come de tudo, como que ela consegue? Realmente tá, assim, eu acho que eu recupero essa coisa sequinha com o treino. Então, tudo é equilíbrio, é você ter uma vida ativa, comer quando tem vontade, sim, você não vai passar vontade, e uma coisa compensa a outra, sabe? Eu acho que tudo é uma questão de equilibrar e você se conhecer, saber até onde você pode ir, até onde não. Acho que isso faz toda a diferença. E ó, muito orgulho do meu obrico aparecendo de novo. Passa negão, passa loirinha, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Passa loirão, passa neguinha, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Vambora! Passa negão, passa loirinha, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Passa loirão, é, passa tem que neguinha, passar, hein? Cheguei, meu povo, fiquei fora o dia todo, não sei se vocês sabem, mas é sexta-feira já que a Sassá vai pro intercâmbio, embarca pra Austrália, e a gente tá finalizando, né, são os últimos detalhes, hoje a gente foi buscar o comprovante da vacina de febre amarela, que eles pedem, e a mulher deu a vacina nela aqui no posto, que é praticamente em frente à minha casa, e pediu pra buscar o comprovante na Penha, tipo, longe, não muito longe, mas é longe, porque tudo é longe de São Paulo, né? Mas a gente foi lá buscar, e aí depois passamos para finalizar a parte financeira na escola dela daqui, para ver se estava tudo certinho, acertar a última mensalidade, que é de dezembro, deixar tudo zeradinho, finalizado. E aí troquei de celular, quando você troca de aparelho, nada funciona, né? Banco, nenhum tipo de transação funciona pelo celular, então vai eu no banco para habilitar celular, tudo de novo. Enfim, é uma correria, mas é essa coisa do... prática que a gente tem que fazer mesmo, né, no dia a dia. Tudo bem, tá tudo resolvido. Ai, sabe o que eu fiz também? Coloquei no correio aquele vestido vermelho que uma seguidora linda, Carol, falou que ia passar o Natal. Carol, essa semana chega pra você. Eu fiquei feliz quando bem te vi, o mesmo céu que o colibri beija a flor. Pela primeira vez, o amor. Essa cena me lembrou de um alguém que há um bom tempo por aqui não pousou. Levou pra longe a metade de mim e nem esquece o telefone deixou. Vou cuidar bem do meu jardim. Quem sabe assim cê traz de volta o beijo que era meu. Um passarinho me contou que sente falta de ele e que a gente... Buh.
Que isso, gente? Calma, gente, é só hipogloss. Acabei de tomar banho, fiz uma hidratação no cabelo e lembram que eu fiz o teste de hidratação e umidade da pele e que deu negativo, ó. Deu vermelho, alerta. Então eu fiz essa máscara pra ver se dá uma hidratada. Hipogloss é de época de vó, né? Minha mãe já falava, ah, passa hipogloss pra hidratar, passa hipogloss na orelha, passa hipogloss. Enfim, passei. A reação do boy quando ele me vê. Oi, meu amor. Tô linda, amor. Amor, meu amiguinho camarada, o Gaspar. Tento massagem modeladora, massagem relaxante. É uma super massagem, vocês vão amar. Ai, que delícia. Gente, a Ana veio aqui em casa. Agora eu só vejo ela hoje e daqui 2 meses. Então a gente vai fazer um super detox, né, Ana? Dreno detox. Dreno detox. O que que ele faz? É uma massagem que trabalha rosto, corpo, alongamento. Onde eu vim hoje na estética da Suelen. Vou fazer depilação a laser, que é uma coisa que eu queria há muito tempo. Olha que lugar charmoso. Amei. Muito calminho. Adorei. Vou mostrando tudo pra vocês. E vocês têm desconto, viu? Olha que lindo. Estou muito feliz, porque a gente sabe o tanto que é sofrido depilar com cera, dói muito, e esse laser que eu fiz, eu fiquei impressionada, porque em mim, pelo menos, não doeu nada, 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 parecia que ela tava fazendo. Você não precisa ficar com aquela rotina de todo 15 em 15 dias, você tem que ir depilar, não, porque os pelos começam a nascer falhadinhos, até parar de nascer o pelinho. Uma massagem, ela passa um gelzinho gelado. Cada organismo reage de uma forma, mas esse laser é o que a ponteira resfria, então, nossa, foi perfeito. Eu gravei um pouquinho, vou mostrar pra vocês. E a depilação laser é legal porque... Carol passou um gel geladinho e esse laser é o Galaxy Fiber. Gente, juro, não dói nada, nada, nada. Eu tô chocada que eu passei tanto tempo depilando com cera. E é tão rapidinho. Falar uma coisa que todo mundo ama, que é o famoso desconto. Aqui na estética da Suelen Campagnola, eu vou deixar um link pra vocês. Vocês vão arrastar pra cima, já vai cair com desconto. Tem noção? Tô apaixonada. Vocês estão vendo, né? Tô toda prendada, arrumando minhas coisas por aqui, me cuidando antes de viajar. Agora bora arrumar a mala. E minha mãe, gente, jantou. E aí, o que, que a ansiedade não faz com a pessoa, né? Peguei, comi um potão de açaí cheio de Nutella. E sempre que eu tomo açaí, eu tenho um pique tão grande de fazer tanta coisa. Dormi, acordei agora, tenho muita coisa pra fazer. Bom, agora eu vou assistir a fazenda. E vou dormir de novo. Falando nisso, nessa reta final da fazenda, quem vocês acham que merece ganhar? Eu não tô acompanhando muito, assisto alguns episódios picados, mas eu quero saber de vocês. Quem merece mesmo, que foi desde o começo muito batalhador, batalhadora. Tinha uma argolinha no nariz, que eu amava ela. Só que, sem brincadeira, eu coloquei umas 3 vezes. Porque ela enroscou na toalha, caiu no carro, sei lá, aconteceu um monte de coisa aqui. 3 vezes ela sumiu. E aí, ia colocar a 4, sacanagem. Não? Vou sentir muita saudade. que foi esse não seu aí? Não foi não, foi pra não esfregar hipogloss na sua cara. Gente, só não quero falar isso antes, só na hora. Nossa, hoje eu dormi, hein? Acordei só agora. Precisava de um dia desses. Já acordei com um monte de gente me perguntando que horas que é o sorteio do celular. É o seguinte, vai ser hoje à noite, tá? Hoje, antes da live do Open Farra. Então, hoje, às 7:30 da noite, farei o sorteio do iPhone.
Corre lá que é sua última chance. Amor, eu tô te chamando há uma hora, cara. Ah, tá com meu chapéu? Quê? Tá com meu chapéu, Marcelinho? Vem comer tapioquinha. Que chapéu? Óbvio, sim. Já tirei a maquiagem, pelo menos tentei. Oi. Já tirei a maquiagem, eu pelo menos tentei. Falar, não sai nem ferrando, né, amor? Só com água? É, mas eu te explico, ele não tem paciência de tirar. Tem que derreter, depois tem que passar sabonetinho. Depois tchau. Eu explico pra vocês o que que era. Tchau. Adivinha onde a gente tá indo? Mesmo com a perna zoada? Perna não, o pé. Vamos pro CrossFit, ninguém pode parar, gente. Isso que é dedicação, ó. Mesmo com a perna zoada, tô aqui no CrossFit. Olha lá a Flavinha também. Sem parar, gente, sem parar. Todo mundo me perguntando o que eu fiz no meu pé. Surpresas e tudo foi gravado ali em Salvador e a gente usou um trio elétrico para ir para lá e para cá. Só isso que eu posso falar, hein? Depois vocês vão ter que assistir a matéria que ficou muito legal. Vou explicar para vocês. Estava eu gravando uma matéria lá em Salvador pro Hora do Faro e a matéria foi super divertida. Eu não posso contar o que aconteceu, mas muita gente ficou feliz. Tiveram várias... Aí, no finalzinho da matéria, eu levantei o alçapão do trio elétrico, porque a gente filmou por um drone, né, que tava passando, então não tinha mais câmera, não tinha ninguém. Só tinha eu e o pessoal lá da gravação, que eu não posso dizer quem é ainda. Aí eu abri o alçapão pra gente descer, pra todo mundo descer, e o pessoal falou, olha a foto, olha a foto. Eu tava segurando o alçapão de aço. Alçapão é aquela porta que faz assim, né, e aí você desce por aqui. E eu levantei ela. Quando falaram, olha a foto, eu olhei a foto e soltei o alçapão no meu pé. O mais engraçado é que na hora que caiu o negócio no pé, todo mundo perguntou, meu, machucou, machucou, machucou? Eu falei, não, imagina. Só que a minha vontade era. Aí o que, que eu fiz? Ajudei todo mundo a descer do trio elétrico. Falei, já vou. Fechei a tampa e aí sim eu consegui reclamar um pouco de dor sozinho lá em cima, assim, ó. Quando eu tirei o tênis, sangue pra todo lado. Falei, eu não vou olhar não. Não vou olhar nem como tá, porque eu tava de meia, né? Coloquei o tênis de novo, desci, como se nada tivesse acontecido. Fui até o carro, tava eu e o Varalho. Aí eu falei, Varalho, machuquei meu pé. Falou, sério? Sério. Quando eu mostrei pra ele, ele fez essa cara. Só que aí, como a gente estava atrasado para o voo, em vez de eu ir para o hospital, eu falei, não, vamos para São Paulo, de boa. Pegamos o avião, aeroporto, fomos até São Paulo, chegamos aqui, e aí sim, eu fui, passei na farmácia, acho que vocês viram lá, né, no vídeo que eu fiz nos stories. Aí eu fui para o hospital aqui, o cara falou, meu, não sei como você aguentou de dor, o doutor Renan, do São Luís aqui, do Anália Franco, muito gente boa, falou, meu, não sei como você aguentou de dor, vamos tentar dar o ponto. Aí teve que dar o ponto, porque machucou bem aqui. E não tem o que fazer, gente. Vai ter que esperar. Não pode imobilizar, não pode fazer cirurgia. Eu tô imobilizando com a bota, na verdade, mas nada de gesso, nada disso. Mas daqui a pouco vai estar tudo bem. Não tô mais com dor, tô com os dois pontos, tô mudando curativo. Amanhã eu passo lá pra ver se tá tudo ok. E daqui assim, ó, no comecinho da unha. Então eu tive que dar dois pontos aqui no dedo do meio do pé. E o do lado tá com a unha macetada. Quebrou a pontinha do dedo lá. Quebrou essa pontinha assim. Amacetou o osso. E acho que 3 dias eu tiro os pontos. É isso. Daqui a pouco vai rolar a live do Open Farra. Enquanto isso... Tá de boa aí, Mileta? Ah, Luizinho. Que é? Que é? Quebrei o pé, Wesley, ó. Vê aí se tem cura.
sucesso. O sorteio estava marcado para 7h30, só que ainda está subindo os comentários pro site do sorteio. Então vou ter que esperar um pouquinho, tá? Eu já aviso vocês. Gostaria até de me desculpar aí pelo horário, mas acho que vai rolar a live do Open Farra. E aí depois vou ter que fazer o sorteio. O importante é sair o resultado, né? Aê, deu tempo de carregar todos os comentários aqui, então eu vou fazer rapidinho o sorteio antes da live do Open Farra para mostrar tudo para vocês, ser bem transparente. Vou fazer uma live agora com o resultado da promoção. Entra lá, entra lá. Vamos fazer o sorteio aqui, ó, do iPhone, e quem ganhou foi a Karen Maria 01. Parabéns, Karen! Tem gente que fala que a gente só comia laranja na fazenda aí. Nossa! E aí, molecote? Pode falar, Mileta. Ah, agora já estamos aqui ao vivo e eles estão com medo que eu vou me atrasar para a live do Open Farra, começa às 8. Tudo bem, a gente atrasa um pouquinho aqui, tá? Ó, seguinte. Vou fazer aqui o sorteio do iPhone SE, que faz tempo que eu soltei, eu junto com a Trance Brasil, a Trance Shop, que é uma loja de eletrônicos, e além de ter alguns eletrônicos, eles têm também alguns aparelhos lá, tem aquele patinete, videogame, bom, enfim, tem um monte de produtos muito bacanas. Eu virei amigo do dono, virei cliente, e agora a gente está fazendo essa promoção junto, porque eu tinha prometido para vocês que ia fazer a promoção de iPhone, ele gostou da ideia e abraçou a ideia, a gente está fazendo juntinho. Então, ó, para você que ainda não segue a Trance Shop, corre lá, siga, porque... Nossa, do nada um creme de pé aqui. Porque eles são muito bons, não só pelo sorteio, mas eles são muito bons mesmo como loja, como produtos. Vamos lá, ó, vou mostrar para vocês aqui. Como é que vira a tela aqui? Aqui, ó. Eu tô aqui com todos os comentários, todos. Foram 22.014 comentários, né? Agora é o seguinte. O ganhador precisa seguir algumas regras. As regras são... marcar três contas, seguir eu, seguir a Trance Shop e só. Acho que são só essas regras, né? E marcar no comentário. Já falei isso já, Mileta. Mileta tá louca. Então eu vou fazer o sorteio aqui. Espero que não dê nada errado, porque eu não lembro de ter feito sozinho isso. Então, vamos lá. É só apertar aqui, Mileta, você que entende. Eu quero ajuda. Aí eu aperto aqui sortear, número já vai aparecer? Uhum. Bicho, eu não para de comer, sempre tá mastigando. Viu, seguinte. Ah, peraí, antes do sorteio. Eu mostro que tá todos os comentários. Antes do sorteio, Mileta, fiquei sabendo que você vai entrar no regime a partir de hoje. Quer falar nesse assunto agora, né? Quero. Agradecer a todo mundo que tá apoiando. Não, peraí, como é que o regime começou hoje? Você já tá mandando amendoim aí. Não, depois não vai falar sobre esse assunto. Vamos lá, então. É só clicar aqui, Mila? É, mostra que tá carregado todos os... Olha, 2 mil. Não, já mostrei. 2014 comentário. 22 mil, né? 22 mil, é. 14 e mil. Aí, eu vou, faço o que agora? Aperta aqui, ó. Sortear número. Só apertar? Ah, aperta ou não? Aperta. Então, vamos lá. Você tem que conferir depois, né? Vou confirmar, é. Quem, o ganhador daqui, eu vou confirmar pra ver se tá tudo certo. Eu acho que você fez. Fiz cagada? Não, tá certo. Tá louco. Ó, o comentário 5.723. Exato. Karen Maria 01. Agora você faz o seguinte, ela marcou três pessoas, tá certinho. Agora você vai fazer o seguinte, Mileta. Você vai entrar aí e ver se ela segue eu e a Trance Shop. Vamos ver, Karen. Karen o quê? Underline. É. Maria 01. Tomara que seja a conta aberta, né, mano? Aí, aqui, não é? Aí, aqui. Então vai. Isso aqui, né? É. Outra, não segue eu, vou seguir ela aqui. Vamos ver aqui, ó. Vai. Seguindo.
Vamos ver então. Primeiro, se ela me segue. Ah! Já me segue a três. Ganhou! Tan, tan, tan. Põe a trilha sonora aí, Mileta. O Miller não tá comemorando tanto porque ele também se inscreveu e não ganhou. Não, ó, a Mari Gonzalez falou que é ela. Lógico que não é. Mari Gonzalez, você não ganhou. Infelizmente, quem ganhou foi, felizmente, a Karen Maria. Olha lá. Karen Maria! Tá vendo aqui, ó. Grande do Sul, meu! Eita! Grande abraço aí, cara. Valeu, parabéns! Eu vou colocar aqui nos meus stories. Parabéns! E ó, pra você que está aqui na minha live de sorteio, faz o seguinte: corre lá na live do Open Farra, que a gente vai começar agora neste minuto. Vamos falar, vamos falar. Ah, tem uma, ó, tem uma participação de um cantor muito famoso hoje. Sério, menino? Sertanejo. Vai entrar lá ao vivo hoje. Cantor e... sertanejo? Não, ao vivo. Vai quem é o Dom Juan? Não, não, é cantor de funk, Dom Juan. É um WM? Não, ele é cantor de funk também. É sertanejão, é um galã, galãzão. Você vai... Galã sertanejo? Eu posso falar, é muito mais bonito que você. Não é possível. É bonitão, eu sou sincerão, filho. O cara é bonito e vai entrar na live do Open Farra. Arroba Open Farra, entra lá, o cara vai mandar até uma música lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Bia. Estamos ao vivo e definitivo, eu e Mileta. Que Mileta, você veio com a mesma roupa que eu? Não com o mesmo tamanho, a verdade é uma só. Você que está aí entrando, as pessoas estão entrando, a Luana já entrou, o Para-choque Júnior já entrou, não é mesmo? Tô zoando. Já entrou a galerinha, e é o seguinte, valendo, vou até montar aqui um negócio que vai valer hoje, rapaz. O que, que vai valer hoje, Mileta? Você sabe muito bem, né? Hoje vai ter o joguinho do Open Farra. Pra quem perdeu, eu acabei de fazer o sorteio de um iPhone lá na minha conta. Ganhou a Karen, né? É, Karen. Ganhou a Karen. E... Rio Grande do Sul, ganhador do Rio Grande do Sul. E falando em ganhar, nós também vamos fazer aqui hoje o joguinho do Open Farra valendo R$50, R$2 ou R$0. Exatamente. Semana passada saiu o quê? Zero. Zero. Ô, Daya, será que eu poderia ter um pouquinho só de água de coco? Não, não é uma pena. Tudo bem. A Daya é um amor, viu, cara? Eu não sei como ela aguenta o Mila. Aqui, ó. Ah, ele tá aqui. Ô, Big, dá um cinquentão aí, Big. Muito obrigado. Do dinheiro. Seguinte. Não, do dinheiro. Nossa, gente, eu queria falar com vocês do show. Tem um monte de coisa pra gente falar, né? Vamos fazer o seguinte? Deixa eu varar. Segura aqui, ó. Vai, vara. É o seguinte. Não, eu queria primeiro falar, ah, sabe o que, Mileta? Vamos contar um pouco o que aconteceu no show de sábado, que foi muito legal. Primeiramente... Você está de parabéns, porque você é um exemplo de superação, meu amigo. Você arrebentou o dedo e foi lá. E foi lá. Pode fazer falar. O show. Fala normal. E foi lá fazer o show. Pode falar normal? Não tá pegando áudio? Tá. Por que, que você fala com sotaque? Às vezes sim, às vezes não. Meu? Eu sou meio bipolarzão. Foi um show sensacional. Por que você fala de você, você põe no aumentativo? Mania. Foi um show sensacional. Toda essa galera maravilhosa. Calorzão. Tá um calor. A galera maravilhosa do Paraná. Aliás, foi a segunda vez que o Open Farra. Vamos só falar uma coisa. Tá. Queria agradecer todos os shows do final de semana todo, mas o de sábado aconteceu uma coisa muito engraçada. Isso é verdade. A gente chegou no show de sábado, lá em... Onde você falou agora? Medianeira. Medianeira. Chegamos lá para fazer o show, num lugar que a gente já tinha ido lá em... Medianeira? É, qual é o nome da festa? Não é Tulum? Aruba. Aruba. Aruba Café. E a gente foi lá, um lugar muito gostoso, tem uma piscina no meio, é bonito, a gente é bem recebido lá, é muito bacana fazer show lá. E aí a gente foi lá, tava fazer o show, do nada, tava cheia a festa. Começou uma chuva, um toró, aí entrou um cara no nosso camarim desesperado, o Lucas, falou, cara, acelera aí, porque tá chovendo muito, a galera vai embora, né? Exatamente, não tinha previsão, não tinha previsão de chuva, o Aruba é uma festa totalmente open bar e a galera tava lá exatamente para conferir o show do Open Farra. Era toda aberta, né? Aberta, era open bar a festa toda. Tinha a ver com a chuva? Ah, tá. E aí... Os caras estão falando. Não, e não tinha previsão de chuva. E a chuva começou exatamente no momento que a gente subiu ao palco. E foi assim que a festa é open air. Open air, quando toda aberta... Open air. Eu falava open air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up in tá the bom.
Aí começou uma chuva absurda, torrencial. E aí a gente entrou no palco, começou a chover no palco também. E eu com aquele pé engessado, né, com aquela bota, você, o Toquinho, todo arrumado e tal. Começou uma chuva em cima das coisas e aí colocaram uns guarda-sóis para tampar a mesa. Só que ao mesmo tempo tampava a gente. Exatamente. Mas... muita gente perguntando do Toquinho. É, o cara travou, calma aí. Não, deu um compasso errado aqui. Você, pelo amor de Deus. Pronto. Calma aí. Aí começou a chover na gente, começaram a colocar guarda-sol, tal, não sei o que, tamparam. Meu, ao contrário do que a gente imaginou que a galera pudesse, sei lá, ir embora, xingar todo mundo, começou a curtir muito, né, meu? Galera, fui pra curtir mesmo, pra frente, ficou, pra frente do palco, tomou chuva, tomei uma chinelada, e aí, meu amigo, foi uma festa total. Fizemos 2 horas de show na chuva. Galera se jogando na piscina, nossa, todo mundo dando risada, jogando bebida pro alto. Foi muito divertido. Foi um dos shows mais animados que eu já vi do Open Farm. Tô falando sério. Agora, há de se dizer, não é se achando, há de se dizer que muita gente que foi no camarim lá falou assim que se fosse algum outro artista, não tinha subido no palco molhado. Não sei dizer isso pra vocês, mas nós subimos e fizemos... Artista que é artista se vira com as ferramentas que tem. Na minha época, quem ia carpir leva enxada. Tô zoando. Tem a ver. É que às vezes o cara não faz um serviço e não leva. Tipo, ah, carpir, né? Então, essa não... Molhou a nossa mesa, queimou a nossa mesa. A gente vai ter que comprar outra mesa porque a gente tem uma personalizada. Mas foi tudo muito legal, muito divertido. Tirando o nosso financeiro, tá todo mundo muito feliz. Exatamente. A galera tá perguntando do Toquinho, rapaz. Contamos aqui? Toquinho. Vai entrar, não vai entrar ao vivo? Toquinho. Ah, daqui a pouquinho, falta 4 minutinhos. Daqui a pouco o Toquinho entra ao vivo e conta direito o que aconteceu. Exatamente. Por que ele não está aqui? Só sei que foi um convite irrecusável. Será que ele saiu do Big Fire? Não sabemos. Sei que o convite foi irrecusável, que ele falou. Irrecusável ou irrecusável? Irrecusável. Entendeu? Cara, dá risada. É o seguinte, chegou a hora de vocês mandarem a pergunta de vocês, mandem perguntas, porque daqui a pouquinho, dentro de instantes, vai entrar um cantor muito famoso. E vai mesmo. E vai mesmo. Ah, e olha aqui, do nada, o anti... Qual é o nome aqui? O Arthur Alvin. Ah, o Arthur Alvin mandou R$50, eu morro no corote. Olha lá, ele vai aqui participar do joguinho da... Daqui a pouquinho, hein? Já tem uns R$2 aqui, o problema é que tá o cinquentão. Ele tá vindo. Cinquentão tá aqui, que tá tem louco. Da galera falando do pão de alho Ariã aqui, velho, toda hora. Pão de alho Ariã? O Padula, o Ariã. Padula? Pão de alho Ariã, show de bola, ó. Sotaque do Mila tá ótimo, Deise falou. Foi maravilhoso. Mileta... Mileta emagreceu, a Marcela falou. Eu não comecei ainda. Como é que já emagreceu? Não sei, deve ser a felicidade. Nossa, caramba, sai a barriga. Mostra a parte de cima, filho. Obrigado. Já quero R$50, Denizinha Barbosa. O que você faria com $50? Eu quero dinheiro. O que você faria com $50? O que você faria com $50? Vai, fala, meu. $50 agora? Agora, ganhou $50 aqui. O que você ia fazer com $50? Eu me mataria no corote. Nossa. Eu ia beber corote com o Arthur aqui, ó. Não, $50, falando sério, Mileta. O que você ia fazer, Mileta? Eu ia comprar, sinceramente, ia comprar... Tudo isso em Chocotone. Gibi. Não, Chocotone. Gibi, né? Chocotone, Mileta. Eu não gosto de Chocotone. É, o Mila é verdade, ele é um pouquinho mais inchado, mas ele só gosta salgado, não come muito. Gosto de dançar. Mas se tiver, come. Um gibizinho vai embora. É que é gibi? Gostoso, filho. Com 2 pontos, que senhoria. Mande perguntas nesse exato momento. Eu vou mandar o link pra eu ia isso. Comprar comida, eu ia comprar cerveja, Cléo falou. Ó. Eu ia comprar pastel e cerveja, Mafé falou. 2x coração, Pitoco. Pitoco tá aí? Não, Pitoco da Time Thiago. Já fala pro seu amigo já entrar aí, que é surpresa pra galera. Já ia pode comprar 2 quilos de coxinha. Já quero R$50 pra ir no encontrinho. Ó. Você, a galera tá falando um pouco ter show no encontrinho, bro. Pode ser. É o que lá? Um poker show no encontrinho. O que é poker show? É um show reduzido. Pocket show. Poker show. Poker. Pocket. Pocket show. Pocket. 1, 2, 3. Pocket. Vai. Pocket. O Mileta fala errado de propósito, cara. Ele deixa eu falar aqui a Gisele, aqui a Mafê também deu risada, falou com o Bravo aqui também. Infelizmente, vamos ter que dar R$50 ou R$2 ou zero. Pessoal, eu fico feliz de dar R$50, porque primeiro que não é do nosso bolso. Quem banca isso é o Toquinho.
E segundo que, puta, a pessoa fica feliz lá, Mileta. Ah, mas posso falar, a galera fica realmente feliz. Né? Então, exatamente. Adoraria colocar no meu bolso. Vou mandar aqui já, pô. Exatamente. E outra. Quem vai entrar ao vivo aí, Mileta? A galera tava perguntando sobre a agenda do mês de dezembro, que sai exatamente essa semana. Se não sair quarta, sai na quinta. Então, se não sair quinta, sai na sexta. E se não tiver... Não, sai até final de semana sai. Muita gente perguntando aí exatamente... Ô, Mila, pra gente não falar. É mentira ou é verdade que vai entrar um artista bem famoso agora, um galã da música sertaneja na nossa live? Posso falar? Um dos poucos caras bonitos do sertanejo. Tá, é um amigo. Posso falar? Cara, então, vamos pensar quem tem de bonito, vai. Tem o Luan Santana. Que é não acho, não acho. Gustavo Lima. Também não acho. Não acho. Toquinho tá aqui já. Eu amo. Pera aí, não é nenhum desses dois, então? Lucas Luco. Pode ser. Lucas Luco é bonito. Será que, será que é o Toquinho? Pode ser. Então, Lucas Luco? Não sei, mano. Pode ser também. Pode ser o... Humberto Ronaldo. Pode ser o Ronaldão. Que é galã. Que é galã. Pode ser o... Solimões. Tá descendo aqui embaixo aqui? Deixa eu ver aqui embaixo aqui, rapidão. Como assim, Mileta? Nossa, que... Eu tenho que seguir ali. Vou ver. A hora que entrar aí, já avisa, hein? Nossa produção já tá aí. O cara já vai entrar, já vamos chamar ele ao vivo. Como é que vai? Vamos chamar ele ao vivo. Não sei. A hora que tiver aí, a hora que ele tiver na live, aí já avisa. Comentários, Mileta. Ó, tá falando que pode ser o Gustavo Lima, hein? A Vanessa falou. Ó, pode ser. Mas vai entrar agora, ao vivo? Exatamente. Estamos só esperando essa produção aí, já vai entrar, tá com o link, já tá com o link lá já. A galera vai entrar. E é o seguinte, daqui a pouquinho... Vai rolar. Será que é o Rodolfo, da Maria Cília Rodolfo? O Toninho tá mandando todas as solicitações. Quer entrar com o Toninho? É, Mileta. Fala quem é, Mileta. Eu tô curioso, cara. Posso falar mesmo? Fala, mano. É o César Minotti? Pode ser o Fabiano. Quem que é, Mila? Vou falar. Ó, ele já tá na live. Daqui, então mano. Fala quem é. Então fala quem é. Deixa que eu vir aqui. Vira aqui. Vira aqui. Milão, calma. Pode tirar. Vira aí. Ele já tá na live? É o Zé Felipe? Não sabe, mas já tá na live, ele falou aqui, ó. Vamos ver aqui. Então fala quem é, Mileta. Vamos ver. O cara tirou. Fala quem é, Mileta. Apareceu minha cara. Se quiser, chama aqui. Vamos ver se vai aqui, ó. Tô esperando ele chamar aqui. Posso falar, meu? Eu tô falando que a gente é mentiroso. Tá louco, a galera tá querendo saber quem é. Ó, mas aqui não apareceu. Sorocaba, Sorocaba. Ele é bonitão, você acha? É, o Fernando é mais ainda. Fernando ou Sorocaba. O Pitoco, não tá na live ainda, viu? Não tá na live ainda. Pitoco? É, o Pitoco é o assessor dele. Aí já contei quase aí. O Pitoco é o assessor dele? É o assessor. Sim, é verdade. O Pitoco não? Não, o outro. O Pitoco que fazia show com a gente? Pior que não é, rapaz. Não é. Aqui, é o Pão de Alho Ariano? Não, não é também. É o Mariano, pô. É o Mariano? Pode ser. Ah, é o Mariano, então. Pode ser. Aqui, ó. É o Thiago, tá indo, Thiago. Tá escrito? É o Thiago? Ah, o Thiago é galã, hein? O cara é bonitão. É o Thiago, do Thiago, do Time Thiago? Pode ser. Ué, mas estamos esperando aqui, mas o cara não entra, calma aí. Vamos indo. Tá aqui, ó. Não entrou ainda? Aqui, ó. Dá pra entender. Escreve aí quem vocês acham que pode ser, porque a gente tá esperando. É o cara do Caneta Azul? Pode ser também. Tá travando o som, mano? Tá abafando o som. Ah, tá. Desculpa, então. Ó, pode ser. É a minha avó, a Mafê tá perguntando. Sua avó canta sertanejo e é galã? Pode ser. Wesley Safadão. Wesley Safadão não canta sertanejo, né? É, pode ser também. O carinha da Caneta Azul? O Safadão não canta sertanejo. Você acha que o Safadão não canta sertanejo? Bicho? Safadão não. Safadão canta sertanejo? Cara, meio forrozão, né, meu irmão? Mas o bom que essa... Eu vou dar uma dica. Ó, é o Leco, tô perguntando. Matheus e Cauã. Pode ser. Matheus e Cauã? Gravou DVD recentemente. É a minha bisa? Pode. É a minha bisa. Nossa, olha, o Delfino tá com a boca suja hoje. O Manuel da Caneta Azul. É o Manuel da Caneta Azul? Meu pai? Vamos ver, vamos chamar o Toquinho. O Toquinho tá aqui. Vamos chamar. O Toquinho deve saber. O Toquinho deve saber. É o RBD, o cara da RBD. Ó, que bela testa. Olha lá. Ah, não. Olha que sensual, cara. Toquinho. Oi! What the fuck is happening here? O que você tá fazendo? Gente, quem é o gato que vai entrar na live? Sou eu. Não é. Você é a gata. Olha a toalha de rosto. Toquinho, você... Viu? Eu quero que você se explique. Porque é o seguinte, a Daya ficou brava comigo aqui, cara.
Porque encontrou uma calcinha. Encontrou uma calcinha nas minhas coisas, da minha mala do Open Fast. É minha! E o meu boy tava perguntando cadê essa calcinha que eu sumi. Mentira, pai. É verdade. Juro! Não, o pior é isso. Eu pensei que era comestível e não era, mano. É, agora tá só metade dela. Tá, não, não, não. Ó, mano, ela tá na live também aqui, ó, dando risada. Ô, Toquinho. Isso daí você tá enrolado na toalha de rosto? Eu tô com a toalha de rosto, uai. Deixa eu ver o que tem por baixo, Toquinho. O povo tá perguntando aqui. O que tem por baixo? É. Pintinho amarelinho. Ô, fala uma coisa, Toquinho. Onde você tá aí? Por que você não tá aqui com a gente? Explique. Por quê? Ai, gente, é porque eu tô indo pro aeroporto. Aí, ó. E eu tô indo pro aniversário babadeiro. Aniversário de quem? Da GK. Nossa! Ah, ela convidou só você? Uai, fez o quê, né? O Open Farra não recebeu o convite? Não, o Open Farra recebeu, que eu tô indo, né, querido? Vai lá, arrebenta, Toquinho. Sei, não deu pra gente ir, mas um beijão pra GK. A gente gostaria muito de ir, mas não vai dar pra ir. Um beijo, representa o Open Farra bem lá, hein? Você, com certeza, isso pode deixar comigo. Ai, meu peitinho. Ah, meu Deus, tira ele. Nossa, ele vai tirar a roupa. Meu Deus. Ele tá louco, ele vai ficar pelado na live, beleza? Meu Deus, cara, esse cara tá louco. Deus, deixa eu falar só uma coisa. É com enorme prazer que o Toquinho vai lá fazer representar o Open Farra, hein? Parabéns. Aê! Puta que pariu, velho. Não é sim. Nem uma bala. Você tava vendo o Toquinho de toalha aí, né? Ele é um pocket show, né, velho? Você viu só, cara? Ele tava enrolado com a toalha de rosto, cara. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo à live do Open Farra. Tiaguito, Taeme e Thiago aqui hoje. Aqui, salve, obrigado. Patrão de pau. Quando você falou que era galã, eu não sabia que era tão galã. Nossa, não, cara, é demais. Cara é bonitão. Até porque recentemente gravou um DVD chamado Química, que vai ser lançado aí muito em breve. E queria que você, exatamente, Thiagão, mandasse um recadão, um abraço. Como é que você tá aí? Você tá onde? Como é que você... Vi que você tava com a Taeme agora, pô, gravando uns vídeos pra show. Tô numa ressaca do caralho, velho. O sertanejo bebe muito? Queria saber isso aí também. Ah, não sei. Eu bebo. Ontem teve festa, né? Teve show ontem, rapaz. Nós quase encontramos lá. Vocês tocaram em Medianeira no sábado. Ontem a gente estava em São Miguel do Iguaçu. Do lado. 15 km, rapaz. É. Como é que foi o show? Eu vi o vídeo lá. Foi sensacional, hein? Bom pra caramba. A gente tá muito feliz de estar na estrada pra caramba. Vocês são nossa inspiração, né? Vocês que arrebentam no Brasil todo aí, no mundo, sei lá. Mano, a gente tá indo nos passos. E como é que você acha? O Open Farra tá crescendo por aí, né? Pô, foda pra caralho, né, cara? Eu sou um fãzaço do projeto de vocês. Ah. O Mila, a gente tava aqui em casa essa semana agora, né, que passou. Derrubou. Olha, duas semanas em São Paulo, não secava a roupa. Quando tem sol, bateu o vento, caiu tudo na piscina. O bichão deixou toda a roupa do show dele. Tava tava secando. Aí bateu um vento. Vou falar que ventaninha aquele lá, rapaz. E aí caiu toda a roupa de show dele, tudo seco na piscina dele lá. Foi foda. A música que vocês gravaram com o Jorge, que vem quente, vem forte, eu escutei. Cheguei a escutar, já fez participação. Já gravou A Hora do Faro. A gente fez uma participação no DVD, a gente escutou todas as músicas, né, menino? Foi show de bola. Foi muito legal poder participar, muito obrigado. A gente adorou estar lá com vocês. Pô, nós temos que fazer show junto, pô. Lógico, pô. Nossa. Mas, não vai prestar. Não vai? Vai, né? Não vai. Vai acabar aí, o bar no camarim. É pra não prestar mesmo. Tiagão, a gente agradece imensamente. Vou lançar a música. Não sei se pode falar, mas você já sabe, pô, quando é que vai lançar a música? Agora em dezembro, eu não sei o dia certo ainda, mas é em dezembro agora, na primeira. É um bom presente de Natal pra nós. É ali pro dia 13, mais ou menos, né? Eu tô ansioso pra caramba, bicho. Nossa, eu imagino, cara. A galera tá perguntando da Taeme. Eu imagino. A galera perguntando da Taeme. Tá dando uma Tá bem também? Tá bem.
Tava lá até agora na casa. Pele radiante, ele tá bonitão mesmo. Eu não sei o que ele anda fazendo estética. Eu tava gravando vídeo. É algum filtro que ele colocou e a gente não colocou. Não era, tava gravando vídeo. Tem que dar ajeitado na lata. Ah, e vou marcar outra. Não deu pra eu ir lá na sua casa, pô, essa semana, mas na próxima eu tô junto. Ah, vai fazer toda semana agora. Agora, a pergunta, tem todo convidado aqui na live, tem uma pergunta polêmica. Sim. Você já teve interesse ou já mandou uma mensagem dando uma indireta no Toquinho? Porque, calma aí, antes de responder, no seu aniversário a gente foi, você sabe? Não tem uma balinha? Uma balinha pro Bila e a segunda. Pera, que bom! Tô zoando. É, no seu aniversário, o Toquinho dispensou comentários, sabe? É, ele arrebentou, né? Lá, hein? Distribuiu o Playboy no aniversário. Nossa, dele. É. Só deu o Toquinho, né? Já mandou mensagem direto? Já teve vontade de chavecar o Toquinho, sim ou não? Vamos deixar um segredo, vai. Tiagão, pô, um prazer ter você aqui na nossa live, cara. Humilde live. Velho. Você é um cara que a gente se espelha muito, a gente paga um pau pra vocês aí. É verdadeiro pau. Vamos, é. É verdadeiro. E quando. Tô ficando errado, hein? Um dia que vocês puderem abrir o nosso show, vai ser legal pra caramba. Vai ser uma honra. Tiagão, um abração, viu? Valeu. Lá. Valeu, meu irmão. Agora fica de olho aí na live, porque daqui a pouco vai rolar R$50, hein? Eu vou estar aqui acompanhando. Aí, ó. Pode 50. Tamo junto. Valeu, Tiagão. Obrigado, cara. Beijo, gente. Tudo de bom. Obrigado, meu. Ah, o cara é gente boa, posso falar? Bonitão, cara, gente boa. Humilde, merece. Por que, que o cara estoura no mundo inteiro e a gente tá chegando? Aqui, deixa eu virar aqui agora. A gente se espelha a gente se espelha nesses caras, entendeu? É, exatamente. Você não falou que vai agora emagrecer aí? Chega, né? Hashtag chama eu ou não? O que você acha? Hashtag chama eu, ó, três copos vazios. Marcelo, assume que você come o Toquinho. Meu Deus. Nossa. Não, é uma pergunta polêmica. Seguinte, gente, eu já tive um caso do Toquinho, a gente namorou 8 meses. E... Há muito tempo atrás. Não, faz um pouco. Sério, não? Ó, vou colocar R$2 no copo. Tira o negócio aí, ó. Pode pôr. O quê? Tira a toalha pra ficar. Nossa, dá pra ver. Vou colocar R$50 no outro copo. Não dá pra ver, mano. E agora nós vamos embaralhar. Deixa eu ver, cadê o cinquentão? Ele não tá aí, cadê o cinquentão? Aqui, ó. Não pode mostrar, não pode. Não pode mostrar. Vai. Embaralhou? Embaralhou bem? Embaralhamos bem. Tá dando pra ver alguma coisa? Não, né? Aqui não sei. Pode ser. Agora a hashtag chama eu. O primeiro que mandar a hashtag chama eu escrito certinho vai entrar aqui na live com a gente. Exatamente. Pode faturar 50 dólares. Exatamente. Pra fazer o quê? 50 dólares mais uma marmita de carne. Vai. Não. Como é que mandar no correio, rapaz? Hashtag chama eu. Chama. Open Farra. Exatamente. Então, assim, tô brincando, tô emocionadão, cara. Emocionado porque, mano. O Thiagão a gente gosta mesmo, né? Emocionadão. Tá aí, Thiago. Entrou, galera. Salve! Salve! Pera aí que eu vou acender a luz aqui, rapaziada. Tô no trampo aqui. Eita! Fitofix aí. Faz trampo pro Dalu aí também, hein? Aí sim! Tudo bem, mano? Beleza, calma aí, tô chegando claro aqui. Tô fazendo aqui, ó, a Ubo aqui pro Leandro Coalhado aqui. É longe do computador, hein? Aqui, ó, com os manos aqui, ó. Os caras que trampam aqui também, aqui, ó. Não dá pra você entender. O cara tá sem camiseta. Ah, fica sem também. Tá todo mundo sem camiseta. Que largada aí. Agora sim. Ó o Porega aí. E aí, Porega? Que Porega? Porega. Ei, vou querer meu cinquentão aí, hein? Olha, é o seguinte, você pode ter a chance de ganhar 50 dólares aqui. Eu não sei, cara. 2 caras sem camiseta no escuro. Eu não tô entendendo. Ah, beleza. Cara. É meu irmão, pô. Ah, tá. Ah, beleza. É o seguinte, você pode ganhar. Que trampo vocês 50 ganhar. Peraí, que trampo que vocês fazem que eu não entendi, meu? Eu trabalho com reforma aí, reformei o escritório do Dalu aí.
Ah, tá bonito lá, hein? Tá bonito, fiz trampo, tá fiz trampo na por casa do Caiu o gesso, então? Caiu o gesso numa sala. Caiu? Puta, foi ele, então. Foi o outro aí. Foi o Fermão lá. É o seguinte, você pode ganhar até 50 reais ou zero. Ou dois. Caralho, fudeu. Nossa, palavra da live. Ó, é o seguinte. Fala, fala. Como essa live está sendo retransmitida no SBT agora, vamos tentar maneirar nos palavrões aí. Beleza, beleza. Vamos lá, então, agora. Você pode ganhar aqui até 50 reais. Liga no SBT para a gente ficar todo mundo conectado. Não, não dá, não. Não dá, não. Tá bem mais legal nessa aqui? Live do que o SBT agora. Ó, seguinte, você escolhe. Agora você tem que baixar um pouquinho para ver que a gente não está roubando. Você escolhe o... O número 1, 2 ou 3? Número 3. 1, 2 ou 3? Número 2. 2? É. Tem certeza? Certeza. Então vamos lá. Primeiro eu vou abrir o copo número 1. Não, mostra nossa cara. Não, não, não. Não, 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 baixa aí, doidão. Doidão! Ó, quer trocar, não, né? Não. Primeiro vamos ver, então, o copo número 1. Ih! Já perdeu o vai sair o cinquentão aí, ó. Nossa. Agora vamos ver aqui o copo. Número 1. Mano. Foi beleza. Quase, quase que você ganhou. Ó, muito obrigado por participar com a gente. Olha lá, propaganda legal. Fica a dica. Nós ficamos muito felizes que você errou. Muito, não, muito obrigado por ter participado com a abraço, gente, cara. Sucesso muito obrigado vocês por estar aí na live. Parabéns pelo trabalho. Meu, você... da Lua, agora tá fala a verdade. Bonito, verdade. Meu, fala a verdade, você tem um caso com o Toquinho mesmo. Tenho, pô. Tô falando. É lógico. Agora vocês estão com inveja de mim. Valeu, cara. Tamo falou, junto. Um obrigado. Aí, sucesso aí. Tchau, tchau. Falou. Um abração, um abração. Chegou a hora de responder algumas perguntas dos internautas. Ah, eu gosto, né, muito dessa galera. Não, eu gosto de galera animada. Exatamente. E posso falar que quem tem barriga tem história. Não, okay, tem, isso é verdade. Você falou a verdade. Quem tem barriga tem história. Quem é magrinho não tem história nenhuma. Eu tenho. Não, não, você não é tão magrinho, né? Tá louco? Tem quadrados. Não, você não é. Vamos lá. Não, muito quadrado. Aqui, ó. Não, mostra no pelo, filho. É, tá começando mesmo. Nossa, fiz muita força, fiquei tonto. Manda aqui, ó. É o seguinte, manda aqui, ó. Manda aqui perguntas, a gente vai responder três perguntas pra vocês rapidamente. É o seguinte, agenda de dezembro, cara. Vamos só passar rapidinho, a galera tá pedindo muito aqui pra saber. Algumas, só no comecinho de dezembro, já pra mandar, nesse final de semana, dia 7, estaremos em Pouso Alegre. Pela Pouso primeira Alegre. Vez em Pouso Alegre. Falaram bem de lá, hein, Mileta? Juntamente... Juntamente com Zeneto Cristiano e Luiz e Maurício. Então, assim, vai ser um showzão para mais de 5 mil pessoas. Vai ser surreal essa energia. Dia 14 estaremos em Itajubá pela segunda vez. Exatamente, só a galera lá. É uma formatura muito tradicional. Já fomos para Itajubá. Juntamente com Maiara e Maraísa, foi na primeira vez. Agora estamos retornando. Juntamente com aquele cara lá, né? Você tá ligado? Não podemos falar o nome. Mas beleza. Depois, ó, depois tem aqui ainda 21, tem 26, 27, 28, 29, 30, 31. Meu, calma. Ai, tem muita coisa. Tem Rio Grande do Norte, tem Goiânia, tem Goiás, né? Minas Gerais, São Paulo. Vai ter muita coisa. Ah, tem bastante aqui, ó. Sergipe. Não percam a nossa agenda que vai sair na quinta-feira. Fechado? Exato. Gente, muito obrigado por participarem da nossa live. Estamos muito felizes com os resultados das nossas lives, porque são pessoas do bem, pessoas animadas, pessoas com barriga para contar histórias. Só rapidinho, parabéns pelo seu vídeo lá que você fez, o Café Lavinha, com a Sabrina lá, de maquiagem. Você gostou, Mireia? Eu gostei, rapidinho. Vamos fazer um seu, você dá e Toquinho. Pode ser? Vai. Eu preferi fazer um com o anjo. Depois eu falo sobre isso. Depois a gente fala. Um grande abraço aqui para Marcelinho, toda essa galera que fica aqui. Segunda-feira que vem estaremos de volta nesse mesmo canal, nesse mesmo horário. Olha, olha, a Cléo tem o sonho de conhecer o Zé Neto e Cristiano. Vamos ajudar ela? Vamos. Então, beleza. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu queria mandar um beijo para todo mundo que tá mandando carinho pra gente aqui. O Lemos Júnior tá falando muito. Era chato, bro. E aí, eu queria falar para você... E ó, o meu pé tá bem melhor. Ó. Aqui é. Como é que tá aqui, ó? Eu já tô conseguindo colocar meia. Tá vendo?
Foi nessa região. Não, México, não, México. Foi nessa região. Aí aqui, ó, tá enfaixado, né? Vocês viram aqui. E o Mila, obrigado, Mileto. Você, amigo, me prestou aquela bota lá. A gente calça os 43, os dois. Aluguei. Pode falar. Não, cara. Um abração, ó. Show de bola. Um grande abraço, Nicolas. Aí, um abração. A live foi essa. Tchau. Fique com Deus. Com Deus também fica aí. Tchau, tchau.